Bom dia a todos. Diretriz 2020. Solo Sagrado de Guarapiranga 25 anos. Alicessados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O serviço sincero dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 22 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixusama sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amatsu Norito, oração messiânica. どこも原にかんつまります。かむろぎかむろみのみこともちて、すめみおやかむいざなぎのみこと、つくしのひむかの立ちはなの、おどのわはぎはらにみそぎはらいたも、 時になりませる。い井のお神たち、もろもろのまがごと積み穢れを。いた玉へ清めたまえとまおすことのよしよ。まつかみ国つかみあおよろずの神たちともに。 雨のふちこまの耳みふりたてて、きこしめせと、かしこみかしこみもまおす。みろくおおみかみまりたまえ、さきはえたまえ。みろくおおみかみまりたまえ、さきはえたまえ。 Oxie mi -o no mamoritamai, saqui raeta mae. no mamoritamai, saqui raeta Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a voz desta oração agradecendo as bênçãos e proteção que nos tem concedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que, em volta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente ainda ó supremo deus criador e doador de toda a vida ó supremo deus criador e doador de toda a vida pela vossa divina vontade a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era, a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim. Receberemos de término do Jorei. Leitura do ensinamento Jorei e felicidade. Embora possa parecer que o Jorei da nossa religião tem por objetivo a cura das doenças, na verdade, não é só isso. Ele tem um significado muito maior. Em poucas palavras, poderíamos dizer que ele é um método de criar felicidade. Isso porque, simplesmente falando, a doença, na verdade, é purificação. Nem preciso dizer que a purificação é o processo de eliminação das nuvens do espírito. E não é só isso, trata-se de um processo que leva à erradicação de todos os sofrimentos do ser humano. Costuma ensinar que a doença, a pobreza e o conflito são formas de purificações. No entanto, dentre os processos purificadores, a doença é a mais importante, porque ela tem relação com a nossa vida. E quando conseguirmos resolver o problema da doença, a pobreza e o conflito serão naturalmente solucionados. Posto que isso é fundamental para se alcançar a felicidade. Está muito claro que a causa da infelicidade são as nuvens do espírito. O meio mais simples e infalível de solucionar os problemas é justamente o de Orei, método de eliminar as nuvens do espírito. Vou tecer explicações mais detalhadas a respeito. O corpo material do ser humano respira no mundo material e o espírito vive no mundo espiritual. Sendo assim, a situação do mundo espiritual. Influi diretamente no espírito e se reflete no corpo físico, de modo que o destino do ser humano se origina no mundo espiritual. O mundo espiritual está constituído de numerosas camadas, superiores, intermediárias e inferiores. A grosso modo, o mundo espiritual é formado por três planos. Cada plano possui 60 camadas, que se subdividem em três, cada qual com vinte camadas. Suponhamos que um espírito se encontre em uma das vinte camadas da parte mais baixa das sessenta inferiores. Como isso corresponde ao fundo do inferno, é um mundo repleto de sofrimento inimaginável. À medida que o espírito se eleva, proporcionalmente os sofrimentos diminuem e a felicidade aumenta. Isto porque os sofrimentos decorrentes da purificação se tornarão desnecessários. Por conseguinte, para que o ser humano alcance a felicidade, é imprescindível que ele purifique seu espírito a fim de torná-lo mais leve e busque constantemente atingir as camadas superiores. Fora este, não existe absolutamente outro método para alcançarmos a felicidade. E nisso reside o profundo significado dos dioreios. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, Volume 1, Trechos. Experiência de Fé de José Fernandes Silva Filho, Igreja Tatuapé, Jurecenter, Vila Matilde, São Paulo. Cheguei à igreja messiânica por intermédio de um amigo que foi usuário de drogas e hoje está muito bem e feliz. Um dia, já cansado de sofrer com os problemas de relacionamento e com desemprego, perguntei a ele o que tinha feito para a sua vida mudar tanto. Ele, então, me falou sobre o Jorei e me convidou para conhecer a igreja. Quando comecei a frequentar o Jorei Center, eu estava desequilibrado emocionalmente, passava o dia inteiro chorando, sentia-me injustiçado pelo mundo e, por vezes, pensei em tirar a própria vida. Após alguns dias recebendo o Jorei, Fui atendido pela ministra, que explicou a respeito das máculas espirituais, das quais todos os nossos sofrimentos se originam. Orientou-me a me esforçar para mudar o sentimento e passar a agradecer pelas purificações, pois a gratidão era o único sentimento que chegava até Deus. Ademais, pediu para receber o máximo de jore que conseguisse diariamente. Eu entendi tudo, mas era muito difícil agradecer por uma coisa que me fazia sofrer tanto. Assim, por mais que tentasse, às vezes não conseguia. Em outro momento, ela me explicou que o melhor maneira de ganharmos felicidade era fazer outras pessoas felizes e que a forma mais eficiente para isso era colocá-las em contato com a luz do Djorei. Dessa forma, passei a falar sobre o jorei às pessoas e assim consegui encaminhar meu filho e minha nora que posteriormente ingressaram na fé messiânica como sempre gostei de ler a ministra me emprestava os livros de ensinamentos de Meixo Sama e eu os lia rapidamente e tirava dúvidas com ela assim com jorei dedicação e leitura de ensinamentos fui me sentindo melhor a cada dia em outubro de 2018, tive a permissão de receber o Hikari, Medalha da Luz Divina. Mesmo passando por altos e baixos, comecei a reconhecer e agradecer pelas coisas boas que Meishu Sama estava me dando. Consegui trabalho, recebi um valor do banco, que nem sabia que tinha direito, e pude realizar uma gratidão especial. Passado algum tempo, minha ex-esposa, com quem tinha um relacionamento conflituoso, também passou a frequentar o Jorei Center, conduzida por meu filho e minha nora, e logo foi otorgada. No início, foi um pouco difícil frequentar o mesmo local que ela, mas com o tempo e as orientações da ministra, acostumei-me com a ideia e hoje convivemos de maneira muito amigável. Por meio da luz do Jorei e das dedicações, Pude reverter um quadro de desequilíbrio emocional e financeiro e viver em plena harmonia e estabilidade. Agradeço a Deus e a Micho Sama essas transformações e meu compromisso é levar o Jorei ao maior número de pessoas possíveis. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 22 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia, é, todos passaram bem, dormiram bem a noite, acordaram com bastante disposição, sorrindo, acordaram felizes. Mais ou menos? Acordaram bem, né? Ah, graças a Deus. É, realmente estamos iniciando mais um dia é, de dedicação, é, mais um dia de crescimento espiritual, mais um dia em que vamos poder é, ministrar Jurei, receber Jurei, orar, ler os ensinamentos. É, nós falamos isso todo dia, né, vocês? Acredito que não aguentam mais ouvir a mesma é, para, conversa todo dia. Mas essa prática do jurei, a leitura de ensinamento, a oração é muito importante para a nossa felicidade. Para construirmos a nossa felicidade. Hoje no ensinamento, jurei e felicidade, meu chama deixa bem claro não é? o motivo. Do sofrimento, o motivo das purificações e do sofrimento. Por que nós sofremos? Da onde é que vem isso? Não é? Então vamos ler com bastante calma, é, entender bem, ler várias vezes, para entender essa relação do mundo espiritual com o mundo material. Apesar de termos o nosso corpo físico aqui no mundo espiritual, ele não está sozinho. Nós temos o nosso corpo espiritual, que respira, que vive no mundo espiritual. Assim como nós aqui, nosso corpo físico respira nesse mundo material. E essa relação é muito importante. E precisamos entender que isso é, é, assim, é uma coisa de extrema atenção para nós construirmos a nossa felicidade. Não é? Então, começamos a falar a doença, a pobreza e o conflito são as três purificações que acontecem, não é? é são as três menores purificações, não é isso? Mas são, são menores, mas é muito dolorido, é muito forte, não é? Então, tudo começa, talvez, com a doença. Depois vem a pobreza. Depois vem o conflito. E hoje nós podemos observar essa purificação atual do mundo que começou com essa doença, né? Esse vírus que é invisível, não é, mas está fazendo um, um trabalho é, muito forte de levar medo, não é? Levar uh, problemas para o ser humano, não é isso? E hoje já todo mundo está em casa. Então o mundo parou, não é? É, não tem muito movimento então agora já está começando a aparecer o problema é, de trabalho problema financeiro daqui a pouco pode ser que apareça ah, espero que não estou orando é, diariamente para que possamos resolver esse problema já na fase da doença não é que consigamos superar isso para não precisarmos sofrer é, de problema financeiro nem de conflito. não é? Mas para nós, messiânicos, é muito importante não é? entendermos o que messias nos dá como é, ferramenta para construirmos a felicidade, que é a prática do jorei. Porque o jorei é a luz de Deus e ela purifica o nosso corpo espiritual, purifica a origem. né? É, de todos os sofrimentos. Se purificarmos através do Jurei, limparmos o nosso espírito, né? acredito que não é necessário sofrermos tanto. Atravessarmos um momento é, de grande purificação. Tudo é aliviado. Né? E, e a prova é que a igreja messiânica começa com o Jurei. Né? Todos os lugares que a igreja messiânica começou a fazer a difusão dos ensinamentos de Bensama é o Jurei. Aqui no Brasil também. Tanto aqui em São Paulo, que foi o, o início, no Rio de Janeiro, em outros estados. Ontem também completamos 60 anos né, do aniversário de Brasília. Também lá começou com o Jurei. As pessoas, é, através dos milagres do Jurei, foram fortalecendo a sua fé e conseguindo ter uma vida feliz. Não é? Então, gostaria que é, os senhores, as senhoras, né, com bastante, é, como é que fala, hum, decisão, né? Eu vou ministrar jurei, eu vou receber jurei em casa com meus familiares. Talvez o meu familiar não consiga me ministrar jurei, mas eu posso. Ministrar para, jorei para ele várias vezes, não é? acreditando que está purificando esse mundo espiritual, o lado espiritual da pessoa, da própria família, não é? Que é uma parte do mundo também, não é? todos os lugares a gente pode trabalhar, fazer esse trabalho de purificar, tá bom? Porque às vezes, é, ouvimos na experiência do José Fernandes, né? É, grave situação difícil, conheceu, lembrou de um amigo que lhe ensinou aonde era a igreja e o que fazer. E ele realmente se empenhou, né? Espero que continue se empenhando para não deixar essa felicidade fugir pelas mãos. Porque às vezes as pessoas recebem um pouco de jorei, melhora, aí já acha que tá bom para. Sabe? Aí daqui a pouco volta tudo outra vez. Aí para. Aí volta tudo outra vez. Não é? Mas tá bom, tudo bem. Cada um tem a sua, né? É, como é que fala? O seu momento. Mas eu acredito que já que sabemos que é bom, não vamos perder tempo. Não é? Vamos ministrar, jurei, Vamos dedicar nessa obra divina, nessa obra de Messias na Igreja Messiânica. Tá bom? Vamos dedicar hoje com muita alegria. Sorrindo, o um coração agradecido, lemos os ensinamentos, as experiências de fé, não é? e ministrarmos jurei, rezarmos e nos prepararmos para reiniciarmos todas as nossas atividades do cotidiano. Tá bom? É, hoje também, é, pela manhã, eu é, recebi uma mensagem é, de uma menina, é, o nome dela é Manuela, ela é representante da nossa seleção olímpica paralímpica, né, é, que estava se preparando para ir ao Japão, mas infelizmente com o cancelamento, né, ela não vai, é, o Brasil não vai poder ir, não é, os outros países também, mas ela me mandou uma mensagem e é, eu agradeço muito né, o carinho da Manuela, tá bom? Muito obrigado, boa dedicação e vamos mandar brasa, viu? Força para todos. Obrigado.